Today is November 27th, 2007, and I went to Escola Rotary today, which is a school, public school near Itapuã, and I was basically able to conduct my own class with the Sétimo Série, which is, I don't know if it's equivalent to 7th grade or not, but they were 15, 16, and 17-year-old kids. I went there and I met Cassia, which is the physical education teacher that the school has, and she is the sole physical education teacher for the entire school. In 7th grade, they have started their first time ever having sexual education classes, and in 6th grade, they had basically biology class discussing organs and the body of the man and the woman. Basically, the thing that I noticed today was that the problem is consistency. Not every kid gets to participate in this class, and when they do have this class, it's not very regular. They only talk about sexual education maybe twice a year, and other times they have presentations dealing with various other health topics. And before this, they had never had any class regarding sexual education. So not only is it limited to certain students, it's not on a regular basis. And the worst part is that these kids want to talk. They're so interested in learning and sharing their experiences with their teacher. They were very, very responsive to their teacher and to me. And pretty much the sad thing of the day was that, you know, they want to have these classes, but they're not able to because they don't have the opportunity and they don't have the class or the professors to teach them all the time. Saúde, a gente convive diariamente com adolescentes de 12, 13, 14 anos grávidas, né? E a maioria das pessoas hoje que adquirem o vírus da AIDS são adolescentes. Então é uma realidade muito triste, né? E que os pais devem começar a falar sobre sexualidade, a escola também, quanto mais cedo melhor. Aí as pessoas dizem assim, ah, mas falar de sexualidade vai despertar, né, na criança a sexualidade. As pesquisas mostram o contrário, né? Quando você orienta seu filho, né, sobre uma sexualidade saudável, ele tem muito menos chance de adquirir uma DST e de engravidar na adolescência, né? Aí os pais também ainda têm muito aquela questão da vergonha, né? Mas eu não sei falar sobre isso. Então, falar de sexo, hoje em dia, a criança ouve falar de sexo na televisão, na revista, nos jornais, então está se tornando uma coisa muito, muito corriqueira, né? Muito simples de ser falado. Então, acabar com essa história de vergonha, né? E tratar a sexualidade como qualquer outra parte da saúde daquela criança e daquele adolescente. Sim. Começam a sentir a necessidade, né, da união entre a saúde e a educação, não é isso? Então, a área da saúde, ela trabalha ainda muito isolada da área de educação. Então, quando você vai, por exemplo, abordar a questão da tuberculose, né, na sala de aula, isso vai prevenir muitos casos de tuberculose na comunidade. A mesma coisa com as DSTs, com a gravidez na adolescência. Então, quanto mais parceiros, né, nós da saúde tivermos, mais eficiente vai ser nosso trabalho de prevenção das doenças, dos, né, dos agravos na saúde. Então, nós temos assim, questões muito sérias, né, por exemplo, tuberculose, hanseníase na nossa comunidade, e que tem que ser muito bem
importante é aqui a rádio de vocês. Quer dizer, a partir do momento em que a gente tira dúvidas do ouvinte, a gente está fazendo educação em saúde e ajudando milhares de pessoas a tratar de seus problemas. Isso. Me chamo Gabriela, tenho 14 anos, curso 8ª série aqui do Colégio Nando da Rocha. Bom, apesar da tecnologia favorecer cada vez mais métodos contraceptivos, a taxa de natalidade aqui no Brasil está aumentando cada vez mais, devido à irresponsabilidade e falta de consciência da juventude atual. Bem, meu nome é Paulo Augusto, eu tenho 15 anos, curso a primeira série do ensino médio e o que eu acho que, apesar dos postos de saúde terem mais estrutura, eles disponibilizam métodos contraceptivos para evitar doenças sexualmente transmissíveis e a gravidez na adolescência. A 8ª série, tenho 14 anos. Bom, as escolas de Salvador deveriam fornecer aulas de orientações sexuais, pois assim essas doenças e gravidez indesejáveis seriam amenizadas. Me chamo Melissa Navarro, tenho 15 anos e curso a 8ª série do ensino fundamental. É importante ressaltar que a educação sexual deve acontecer primeiramente dentro de casa com o apoio dos familiares, visto que quanto mais jovem aprender sobre a sexualidade, mais responsáveis serão quando adulto. Meu nome é Milene, eu tenho 14 anos e curso a 7ª série. As influências têm um papel muito significativo na vida da adolescência, até porque a grande maioria convive mais com seus amigos do que com seus próprios pais. I think I found out the truth about sexual education in Salvador. Even though I only met a small number of kids in comparison to the total in the city, I think I have a pretty good grasp of the major problems and issues. The major problems include consistency of classes, the lack of teachers solely dedicated to sexual education, and starting sexual education too late in schools. Teachers need to integrate sexual education into their regular curriculum. Parents, teachers, and administrators need to talk to their kids as early as possible and need to answer any questions that they may have. If they don't talk about it with them, who will? Previna-se de doenças.